Amadas e amados irmãos, todos aqueles que nos acompanham nesta live deste dia 19 de setembro de 2023. Aqui estamos para a apresentação oficial da página da banda provincial Pastor Israel Paulo Chipaia, Vozes e Sons de Israel. Queiram nos desculpar pelo atraso, uma vez que a atividade está para 18 horas pontualmente, mas devido aos constrangimentos técnicos, só agora conseguimos entrar. Portanto, sejam muito bem-vindos e esperamos que todos vocês ajudem-nos a celebrar aquele que merece toda a honra e toda a glória. Aliás, o salmista Davi incita-nos nos Salmos de número 100, no seu versículos 1 em diante, quando diz-nos que celebrai ao Senhor com júbilo todos os moradores da terra. E ele acrescenta dizendo: sabei que o Senhor é Deus. Foi Ele e não nós que nos fez povo seu e ovelhas do seu pasto. Portanto, minhas queridas e meus queridos, sejam bem-vindos, juntem-se a nós, permaneçam deste lado, partilhem a live. Estamos a transmitir o programa na página Vozes e Sons de Israel, também na página do irmão Jalciro Miguel.